mandaram no meu e-mail. Então vamos lá. Primeira pergunta é o seguinte: Dia dos Namorados está chegando. Quem gosta de mim, melhor assumir agora. Isso foi uma indireta? What? Não sei. Próxima pergunta. William, verdade que namorar alguém que entenda que você é pobre e não pode comprar presente caro é certo? Sim, é certo, porque você está sendo sincero e não está mentindo para a pessoa. Isso vai comprovar para você que para outra pessoa que você é uma pessoa sincera. E nessa relação você vai ser uma pessoa excelente. William, esse negócio de homem gritar com mulher e ela ficar calada com medo comigo não rola. Vai gritar, vai brigar nós dois juntos. Porque se o bagulho é doido, eu sou mais doida que o bagulho. O que você acha? Eu acho assim. Tá certo. Homem não tem que ficar gritando e batendo e brigando com mulher. Eu acho isso um absurdo. Por isso que tem a lei da Maria da Penha. Mas tu querer reverter a situação brigando com ele, tá um pouco certa e tá um pouco errada. Porque se a pessoa for uma pessoa desequilibrada, um homem, né? No caso, e a mulher mais sensível, ela é capaz de ser ameaçada e até ter coisas, consequências piores que você não esperaria do seu companheiro ou parceiro, entendeu? Fica a dica, não faça nada. Ligue pro 190 se você está sendo ameaçada. William, próxima pergunta e última de hoje, de respondendo perguntas que me mandaram no e-mail. William, vou amar quem me ama, esquecer quem não me quis e mostrar pra quem me odeia o prazer de ser feliz. Ó, uma poeta até rimou. O que você acha em relação disso? Eu acho em relação disso, Mariazinha, porque eu não vou dizer o nome da pessoa, porque eu não sou desses, vou deixar em anônimo, que tá certa em amar, vou amar quem me ama, que tá certo, esquecer quem não me quis, com certeza, e mostrar para quem me odeia o prazer de ser feliz, isso mesmo, dá a volta por cima, esquece o ex, ama quem te ama, e seja feliz a ponto do invejoso e mentiroso esculachar. E foi isso o vídeo de hoje. Manda suas mensagens no tudo e muito mais 01@gmail.com.br, que esse é o e-mail do canal. Gostou? Deixa o like, se inscreva no canal, compartilha, comenta e até o próximo vídeo. Lembrando, saíram 4 vídeos hoje na sexta-feira. Por quê? Porque eu falei no show da Tia Tere, quer dizer, a Tia Tere falou no show dela que essa semana a gente teria 4 vídeos, no caso, um vídeo extra. Por quê? Sexta-feira passada não teve vídeo, acrescentando um vídeo. Terça-feira foi atrasado o vídeo, coloquei mais um. O extra que eu falei que ia ter. E o de sexta agora. 4 vídeos. E domingo tem o show da Tia Tere. Não percam, hein? E semana que vem, vídeos normais, como era pra ser. Beijinho, beijinho. Tchau, tchau, gente. Até o próximo vídeo. Fui.